vejo de repente o sonho da minha juventude, escondida pelo tempo, mas viva ainda na minha memória. As transformações, angústias, valores, a minha essência, reproduzida em uma película de cores e sons, perfumes, medos, espinhas, vontade de ser e ter o mundo, a namorada dos sonhos, a coragem impiedosa, o vigor da mente, do corpo, de todos os componentes que fizeram desta fase uma lembrança eterna do meu viver. Conceituar a adolescência é uma tarefa relativamente complicada. Se na infância vivenciamos mil e uma alegrias e surpresas, a adolescência é a idade das mil e uma dúvidas, fase que uma grande maioria de psicólogos associa com a palavra crise. Crise que não é boa nem má, mas sim necessária e fundamental para o desenvolvimento normal da personalidade dos indivíduos. A vontade de viver, a rebeldia, a necessidade de liberdade e independência e o desejo de se expressar moldam agora a personalidade desses jovens e essas mudanças são iminentes e irreversíveis. Quando a gente se torna adolescente, a gente perde toda aquela. Perde um pouco de credibilidade com os pais, especialmente pelo fator de autoproteção, de, como eu posso dizer, da fofura que são os filhos, por exemplo. Se você é pequeno, você faz alguma besteira e tem um irmão mais velho, se tu dizer, não, foi ele, teus pais vão acreditar em você, não vão acreditar no teu irmão mais velho. Apesar de tu, como mais velho, já ter tido mais responsabilidade, ter mais responsabilidade, mais fatores nesse caso, teus pais vão dar sempre preferência pro garoto mais novo, que normalmente é o mais protegido pela mãe. A menininha doce, pacata e amedrontada, o menino gentil, servil e prestativo, agora já não existem mais. Surge um novo ser que se sobrepõe àquela imagem antiga infantil dominada e dirigida. Um ser que se proclama em alto e bom som, independência. Hoje em dia, ser jovem é difícil. Hoje o mundo inteiro vê o jovem como às vezes o centro dos problemas, né? Parece que quanto mais eu cresço, eles mais me tratam como criança, porque não me deixam sair, me tratam igual um bebezinho de 3 anos. Toda alteração emocional, por mais estranha que pareça, deve ser considerada, num primeiro ponto de vista, como normal. E anormal neste período é o jovem que tenha um equilíbrio emocional estável. A adolescência, ela é tida como momentos patológicos de crise, né? E se a gente for pegar a palavra crise, para os chineses, crise, é interessante saber que eles usam 2 ideogramas para definir o que é uma crise. Eles a conceituam como perdas e oportunidades. Das certezas de criança, as inúmeras dúvidas da adolescência, uma delas é a credulidade em Deus e nas religiões. É comum, gente, nessa fase, observar um jovem passar por períodos extremamente místicos e outros de extremo ateísmo e descrença absoluta. É muito, muito vago falar que a gente foi criado de um ser maior que pegou, criou isso, criou aquilo, botou na terra e pá. Uma dessas características que é descrita no livro da professora Arminda Verasturi é a questão das crises religiosas. Nesse momento agora, o jovem se depara com uma questão que é básica. A gente morre, a gente vai morrer. Essa questão de ter que morrer e ver gente morrendo à sua frente, isso leva o jovem agora a pensar nessas questões de religião, principalmente nas funções que a religião tem e a pergunta que, de repente, todos nós temos. Deus existe? Se não existe Deus, com certeza não existia vida. Eu acredito muito em Deus. Eu comecei a ver o meu ponto de vista, porque como assim surgiu Deus? Da onde surgiu Deus? Eu acho que o que a gente vive hoje assim foi Deus que fez. Eu fico pensando, se Deus fosse tão bom, por que ele deixa a humanidade sofrer tanto assim? Diante do fato de considerar agora a morte como fato real,
o jovem reflete sobre a existência ou não de Deus e qual o papel das igrejas. Acho que placa de igreja não salva ninguém, não. Não diz nada se vai para o céu, se é salvo ou não. Deus é um só. E a religião é a primeira que divide a sociedade, então não acredito em religião nenhuma. As igrejas mais ortodoxas e com mensagens mais conservadoras não atraem mais nossos jovens. Muitas já perceberam este fato e mudam suas estratégias para atrair mais jovens para seus cultos. Eu não tenho nada contra os católicos, eu respeito essa religião. Só que quando eu ia, eu não sentia a presença, assim. Eu ia, eu dormia na missa, o padre falava, eu ficava dormindo. Eu não prestava atenção, assim, eu ia mais forçado. Eu tenho amigos ateus e não é porque eles são ateus que eles são menos um ser humano, menos maus. Eles não são maus, só não acredita em Deus. Isso vai de cada um, de cada coração. Aceitar Deus, uma religião. Tudo é a base de Deus, eu acho, eu acredito nisso. Desde muito cedo amei a solidão. Isso não quer dizer que eu fosse um solitário, ao contrário, sempre tive amigos. A amizade é coisa que só cresce da solidão. Ela é o encontro de duas solidões, falou Rubens Alves. A questão da solidão é um comportamento típico do adolescente. Quando você vê um jovem solitário, sozinho, pensando, na verdade, é um autismo positivo que ele está fazendo. Ele está repensando os conceitos, a filosofia, seu modo de ser. Às vezes eu quero ficar sozinha só comigo. Às vezes eu penso na vida, né? Às vezes eu penso, mas será que existe mesmo? Não sei. A realidade do adolescente agora impõe uma necessidade de renúncia ao corpo infantil, aos pais da infância e a uma identidade criativa de criança. Esta flutuação entre ser e não ser nem criança nem adulto leva o jovem a vários sentimentos de frustração e, de certa forma, acaba levando o jovem a um refúgio interior. Fecha em si mesmo, até para refazer certos conceitos que agora aquele período de infância já não vão mais ser suficientes para poder direcionar ele ou dar uma visão para ele de um caminho a seguir. Aí ele se recolhe em si mesmo e usa esses momentos para refletir sobre a ideologia dele, sobre os pensamentos dele. O tempo na adolescência tem conotação diferente do normal. As urgências são urgentíssimas e certas tarefas, em especial as escolares, sofrem atrasos irracionais. A noção de tempo para o jovem é o chamado tempo existencial, o momento do aqui e do agora. O passado já foi, o futuro virá, o presente já é. Fenômenos de depressão e luto acompanham este período da vida. No mesmo instante, o jovem é tomado por sentimentos de extrema alegria para, no momento seguinte, ser tomado por uma tristeza profunda. Na adolescência, apesar de continuar percebendo estranhas as tais mudanças de humor, são corriqueiras e normais. São o que denominamos microcrises, maníaco-depressivas. A Ana Freud, a própria filha do Freud, ela relata que quando ela se depara com adolescentes, é difícil você ter um limite do que é normal, o que é anormal. Ela diz que o adolescente, por essas mudanças todas, o normal dele é isso mesmo, é ser rebelde, ser crítico, ter humor variável, e o anormal é aquele adolescente que não apresenta essas características. Thank you.
Levantamento da ONG Plan Brasil com jovens alunos de escolas privadas e públicas em todo o país constatou que 34,5% dos entrevistados já sofreram bullying e 70% já presenciaram atos de bullying. Eu escolhi uma vítima e eu vou atacar aquela vítima. Eu escolhi um grupo e vou atacar aquele grupo. Eu aprendi o que é bullying em 2010 só. E eu sofria de bullying desde a primeira série até a sétima, por aí. Sempre tem aquele sozinho, aquele gordinho, sozinho, aquele magrinho, sozinho, é sempre assim. Hoje o bullying é considerado crime, então a gente tem que trabalhar desde os pequenininhos. É uma fase realmente complicada e que se não houver muito amor e muito diálogo, né, num ambiente familiar, aí é muito fácil o descaminho. Eles me botavam nomes, me xingavam e isso é uma coisa que me marcou e vai marcar. Eles vão para casa, eles tiram fotos, eles fazem, colocam na internet, aquilo, de repente o mundo inteiro está sabendo. E a vítima, sabendo disso, como é que ela vai se sentir? Esse adolescente que caminha para a criminalidade, ele normalmente ele não tem uma estrutura em casa, um acompanhamento, uma atenção, né? Porque errar, todo mundo erra. E sobretudo nessa fase. Eu sou meio gordinha, então eu sofria muito. Eu acho que é uma falta de respeito até com a pessoa que faz o bullying. Se não existe um trabalho dentro da escola preventivo, as crianças não sabem que bullying é crime, que está dentro do Código Civil, que, né, afeta a dignidade da pessoa humana. Eles não sabem disso, né? Que pode ser feito um boletim de ocorrência contra o agressor, e que esse boletim vai gerar todo um processo contra ele, se for de menor e a família. Eles não sabem disso. Só a escola não deve ser a única responsável pela formação dos nossos jovens. E muito da personalidade deles é reflexo da nossa própria personalidade. Se na infância nossos pais são super-heróis e infalíveis, agora os ídolos são outros e grande parte das características de personalidade dos pais, observadas por seus filhos, agora não servem mais de exemplos, mas sim para fazer um contraste com a sua personalidade. Na frente dos seus pais, você é um tipo de pessoa. Na frente dos seus amigos, você é praticamente bem diferente. O jovem agora, por gosto, tendência musical, tendência de roupa, tendência ideológica, ele se junta a grupos que têm aquela a mesma ideologia que ele segue. E aqueles jovens, aqui naquele momento, eles chegam a representar muitas vezes muito mais do que a própria família para o jovem. É muito doído para quem é pai e mãe perceber esse afastamento, que é natural, faz parte do crescimento psicológico e desenvolvimento pessoal. O jovem precisa agora ter nos seus pais um porto seguro e um diálogo construtivo. Se a família agora esquece de seus jovens, corre-se o risco de em pouco tempo os pais estarem convivendo praticamente com um estranho dentro de casa. Vê aquele ser que era dependente de ti, né? Tu fazia o Nescauzinho dele de manhã, né? Agora o cara some. E às vezes o final de semana inteiro, né? Aí tu liga pra saber dele e tá com o celular desligado, né, naturalmente. Então aquela sensação de desprezo que vem, né? Aí que vem a reformulação da identidade materna e paterna. Música
muito daquela intimidade, das conversas mais íntimas dele, ele não vai ter mais com o pai, com a mãe. Ele vai ter agora, ele vai procurar os amigos para ter esse tipo de conversa. Antigamente, a crise era a menina ir comprar um sutiã na loja. A crise era essa, né? Como é que eu vou falar pra minha mãe que eu tenho que comprar um sutiã? Hoje, a crise não é mais essa. Hoje a crise é falar pra minha mãe que eu beijei na boca. Hoje a crise é falar pra mãe que eu tô apaixonada. Hoje a crise é falar pra mãe que eu quero transar, não sei como é que eu vou dizer isso pra ela. Às vezes eu me amo mais com meus amigos do que com meus pais. E antes era o contrário. Você fazia o possível pra enterrar o assunto, né? O filho vinha, ô pai, agora não dá. E hoje já é o contrário, você fica cutucando o filho pra ele trazer. E às vezes ele não tá pronto ainda pra isso. A crise na adolescência é, por definição, sistêmica. Envolve toda a família e seus membros. Adolescente, no latim, significa que adoece a família inteira. Adolescere, em latim, né? Adoecer. Então, todo adolescente, ele causa adoecimento no quadro familiar. E todo adoecimento é febril. E a febre é o indicador para cura. É para resolver. Então, é preciso adoecer para curar. Então, a crise que vem nessa família é para todo mundo viver. Na adolescência, a importância dos outros exacerba se ocorre o fenômeno descrito pelos autores como superidentificação em massa, onde o jovem tem como seu referencial maior de personalidade seu grupo de amigos, que assume, neste período da vida, uma importância às vezes maior do que a da própria família. Uma mãe e um pai que tenham lidado bem com essa idade, essa juventude bem vivida, bem curtida, bem vivenciada, vai resultar em respostas. E esse pai e essa mãe com certeza vão jogar o filho num mundo bem construtivo. Como é bom te reencontrar, minha juventude. Eu consigo ver os corredores da inocência, de sua alegria de viver. Seu corpo, que em mim suas marcas deixaram. Como é bom de rever. Seu sorriso maravilhoso, iluminando meu ser. Mas quando me dissestes que velhinha querias viver, eu não acreditei e quis morrer. Agora vejo que errei em não acreditar, pois você nunca me abandonou. Repouse em mim o frescor da sua mente. Não sinto mais saudades. Percebo que a vida nos uniu novamente.